Olá, boa noite. Vendas do Natal caem quase 5% e balanço dos shoppings revela aumento no número de lojas fechadas. E veja também nesta edição. Mini reforma trabalhista enviada ao Congresso levanta dúvidas sobre o futuro das relações com os empregadores. Câmara Municipal de São Paulo divulga nota em defesa do reajuste salarial aprovado pela maioria dos vereadores. Pesquisa aponta a palavra que esteve na cabeça do brasileiro em 2016. Acho que corrupção, né? Dificuldade. Contas públicas do governo federal têm o pior mês de novembro e projeção do déficit aumenta. Governo russo descarta a hipótese de atentado na queda do avião com 92 passageiros no Mar Negro. Japão legaliza os cassinos na tentativa de aumentar fluxo de turistas estrangeiros. E fãs se despedem de George Michael, astro da música pop, que morreu aos 53 anos de idade. Na bancada estão o advogado e ex-deputado federal Ayrton Soares e o historiador Marco Antônio Villa. Mande a sua pergunta para os nossos comentaristas pelo Twitter e pelo Facebook do Jornal da Cultura. Tirar as negociações trabalhistas da responsabilidade da justiça é uma das propostas da reforma anunciada pelo governo Temer. Quem defende acha que patrões e empregados serão beneficiados. E quem critica diz que é o mesmo que rasgar a CLT. As medidas trabalhistas anunciadas pelo presidente como um presente de Natal ainda não foram bem compreendidas por parte dos trabalhadores. Achei que não vai mudar nada. Para eles é um presente de Natal. Entre as propostas, a maior mudança prevê que os acordos firmados entre trabalhadores e empresas terão força de lei em 12 casos específicos. Entre eles, a forma como o trabalhador cumprirá a jornada de trabalho, respeitando o limite de 12 horas diárias e o parcelamento das férias em até 3 vezes. Como é que ele vai receber umas férias com 3 meses? Compensa, né? Ou paga tudo ou não paga, uma coisa ou outra. A proposta de mudanças nessas relações começou como mini-reforma, virou projeto de lei e terá que passar pela aprovação do Congresso. Este sindicalista aponta alguns avanços. Os trabalhadores terão direito a ter um representante naquelas empresas com mais de 50 trabalhadores. Depois, claro, vai escalonado para outros tamanhos também. Então isso é fundamental porque democratiza o local do trabalho. Mas a CUT criticou as medidas classificadas de autoritárias porque não foram amplamente discutidas com os trabalhadores. Em nota, a central sindical disse que o pacote não resolve a crise na indústria e o desemprego que atinge milhões de famílias. Só este ano, a Justiça do Trabalho recebeu 3 milhões de novas ações. Boa parte delas, é bom lembrar, resultado do aumento do desemprego e das demandas judiciais. Os problemas passam a ser resolvidos onde eles nascem, onde eles começam, e não lá fora na Justiça do Trabalho. Então a consequência disso é que, como a negociação é muito melhor do que o litígio, a grande parte dos problemas vão ser resolvidos sem precisar pôr a empresa no pau, que é esse o termo que se usa. Mas para que essa nova forma de negociação dê certo e haja um equilíbrio de forças entre patrões e empregados, na opinião do economista, seria necessário que os sindicatos tivessem maior representatividade e pudessem negociar tudo e não apenas alguns itens definidos pelo governo. Hoje, só 20% dos trabalhadores do país são sindicalizados. Um sindicato que representa a maioria tem legitimidade e representatividade para fazer isso, para negociar de verdade e para valer o que for negociado. Boa noite, Villa. Boa noite, Ayrton. Boa noite. Queria que você começasse falando. O que você acha? Qual é a sua primeira avaliação dessa mini reforma trabalhista? Retrocesso. É rasgar a CLT, como retrocesso dizer? É evitar que os litígios entre normais, interesses de trabalhadores, interesses de empregadores, sejam resolvidos pelos atuais sindicatos e com as representações dos empregadores. Não vejo legitimidade para isso nos sindicatos. Nada substitui a Justiça do Trabalho no que diz respeito a fazer o entendimento que seja mais correto no interesse das partes,
Não há justiça mais categorizada que a justiça do trabalho brasileiro para tal fim. Ela vem demonstrado que ela tem conseguido harmonizar conflitos de interesse da melhor forma possível, no interesse do trabalhador. Ah, dizem que só do interador. Mentira! Ela procura fazer justiça. Só que a vítima, no caso, sempre é o trabalhador. Então, o trabalhador, na maioria das vezes, tem vantagem, porque ele é o explorado, ele é o oprimido e ele é vilipendiado pelo empregador. Então, eu acho um retrocesso da pior das espécies se você tira a justiça do trabalho desta posição de ser a instituição, ou vou chamar do que seja, o poder que possa moderar, articular e resolver as questões que sejam derivadas das relações trabalhistas. Vila, você concorda com o retrocesso? Ela tem de mudar, né? Tem de mudar essa estrutura que está. A estrutura é velha, arcaica, carcomida. Ela vem da ditadura mais sanguinária da história do Brasil, que é a ditadura varguista. Veio do Estado Novo, veio do fascismo italiano, cópia da Carta de Lavoro. Tudo isso veio à Constituição de 46, não tocou nessa estrutura. Depois, a Constituição de 67, em condições mais complicadas, não tocou nessa estrutura. Depois veio a Constituição de 88, pouco fez de mexer nessa estrutura, que tem de ser radicalmente alterada. A reforma é uma reforma, não é uma mudança como deveria ocorrer. Por exemplo, teria de acabar com o imposto sindical único, já que foi tocado e muito bem tocado sobre a questão da representatividade do sindicato. O imposto sindical único, herança da ditadura Estado Novista, né? Ou seja, você, ao invés do sindicato viver do dinheiro da contribuição livre e espontânea dos trabalhadores, vive do dinheiro do imposto sindical, que é um dia de trabalho que é descontado. E aí, naquela estrutura piramidal fascista, né? Sindicato, federação, confederação. Tudo isso tem de ser destruído. O fim do imposto sindical único, vale lembrar, teve uma medida provisória em 1990, no governo Collor, para acabar com o imposto sindical único. A medida provisória foi feita, porém, encontrou forte oposição de quem? Das centrais sindicais. Então, a questão, esse é um ponto que nem foi tocado nessa reforma, que envolve, vale lembrar, não só sindicatos trabalhadores, mas os sindicatos empresariais. Tem muito dirigente de federação que, por exemplo, não exerce aquela atribuição do qual ele representa. Então, tem industriais que presidem a Federação de Indústria e não são mais industriais, o que é sui generis. Então, precisa também acabar com essa estrutura empresarial e dos trabalhadores e modernizar essa relação. Um dos entrevistados, o primeiro, da Força Sindical, destacou um ponto que é importante. Você tem mais de 50 trabalhadores, etc., tem um representante dos trabalhadores ali, reconhecido e com os direitos reconhecidos. Isso é sumamente importante. Uma das grandes lutas do movimento sindical do Brasil ao longo da história era ter esse representante. Quer dizer, tê-lo é um grande avanço. A grande questão é que no final dos anos 70, anos 80, houve toda uma discussão no movimento sindical contra essa estrutura, mas na hora que foram criadas as condições para mudá-la, eles deram um passo atrás, por exemplo, em relação ao imposto sindical e em relação ao representante, que alguns consideram que esse representante tira o poder do sindicato. Pelo contrário, ele é fundamental na relação entre capital e trabalho. Deixa eu colocar aqui a posição da Vânia, que é telespectadora. Ela diz o seguinte: o governo jamais vai respeitar o trabalhador honesto. O governo só defende o seu umbigo, tanto é que fica um mês de férias. E com relação aos sindicatos, ela diz o seguinte: sindicato é cabide de emprego que serve para nada, explora o trabalhador, tem que acabar com os sindicatos. Ayrton. Eu não diria que tem que acabar com os sindicatos. Os sindicatos precisam ter uma estrutura totalmente diferente do que tem hoje. Essa questão do imposto sindical, isso é um absurdo. Por quê? Porque todos pagam e poucos são beneficiados por esse pagamento que é descontado da sua folha. Por quê? Porque o sindicato não atua, não estou dizendo todos, há sindicatos atuantes, que são destemidos, que vão até o fim na luta com os interesses dos seus representados. Mas é a minoria. Mas a grande maioria, ela deixa muito a desejar. Como é que eu posso querer dizer, como é que diz aí uma autoridade do governo, que esse sindicato vai ser o porta-voz do trabalhador na negociação com o empregador? Esses sindicatos, como? A mesma coisa que queria que os partidos políticos hoje sejam os porta-vozes numa mudança para tirar o país do caos. Que partidos políticos? Que sindicatos existem? Essa reestruturação, essa nova fase que o país precisa viver, não vai começar por essas reformas tímidas, xoxas e não discutidas pela sociedade. Isso é uma improvisação de um governo que precisa improvisar para poder dar alguma resposta, não ao trabalhador, não ao povo, mas àqueles que estão de fato tutelando os interesses do país hoje, que não são, infelizmente, os trabalhadores e muito menos estão representados pelo atual presidente da República. Vila, quer falar? É claro. Bem, os sindicatos têm história, né? É bom lembrar que eles foram legalizados a partir da Revolução de 30. Quando foi criado, inclusive, em novembro,
daquele ano, o Ministério do Trabalho, nós não tínhamos no Brasil o Ministério do Trabalho. Todas as lutas anteriores, heróicas, históricas e muito pouco lembradas dos líderes anarquistas, por exemplo, as grandes greves de 1905, 6, 1917, 1919, isso que é líder operário, que lutaram, muitos eram quase, boa parte deles, chegaram ao Brasil muito jovens, alguns bebês, foram presos, expulsos, deportados, voltaram ao Brasil, deportados outra vez, etc. Foi aquela grande luta heróica por direitos que hoje todos têm e que nós devemos a esses primeiros, que lá no começo do século XX puseram a cara para bater e tal. A grande questão é que precisa modernizar as relações de trabalho. A CLT é um entulho que vem da ditadura Estado Novista. Mas você acha que é uma modernização? Tem que modernizar. Você acha que essa mini reforma é uma modernização? É uma modernização precária, mas é. Primeira coisa, o governo tem que explicar o que quer. Bem claramente, didaticamente. Vai na televisão, pega alguém, não o ministro do Trabalho, o ministro do Trabalho não consegue falar, lé concreto. Pega alguém que sabe falar e explica o que vai ser feito, como vai ser feito, de forma didática. Isso é fundamental. Primeiro precisa se comunicar, modernizar as relações de trabalho. Veja o mundo. É importante a gente ver, não dá uma de Policarpo Quaresma, achar que a gente vai querer voltar a falar o Tupi-Guarani, tal qual no célebre romance do Lima Barreto, mas é se fechar para o mundo. Veja como é que funcionam as relações trabalhistas na Europa, que tem uma história democrática muito mais longa e importante que a brasileira, inclusive do movimento operário. Não tem essa estrutura que tem no Brasil. O curioso é que a estrutura fascista foi destruída na Itália, onde nasceu, né, durante a ditadura fascista no Mussolini, mas permaneceu no Brasil. Veja como, isso para pegar o exemplo da Europa, não quero falar dos Estados Unidos, que tem uma outra história. A nossa história é muito mais vinculada do movimento operário à Europa do que aos Estados Unidos. Portanto, tem de modernizar, tem de dar o passo à frente, mas principalmente tem de explicar o que quer. E o Congresso Nacional, já que é um projeto de lei, vai discutir com a sociedade, onde é o papel dessa discussão, que é o Congresso Nacional. Deixa eu só registrar aqui a opinião do Felipe Cabral. Mudanças a toque de caixa são vis e pouco transparentes. Mais discussão com todos os setores da sociedade. É isso que precisa, Ayrton? Olha, é preciso que haja uma legitimidade para estabelecer essas discussões. E, lamentavelmente, o quadro político hoje não nos oferece líderes capazes de ser reconhecidos como legítimos para tal fim. Há uma descrença popular de tudo que vem deste Congresso. Esse Congresso não faz por melhorar. E os congressos menores, as representações de legislativas menores, dão pior exemplo ainda, não é? Quando vão para as câmaras de vereadores, quando vão para as assembleias legislativas. Então, nós vivemos uma crise de respeitabilidade nas instituições. Essa crise é o mal maior que o país vive hoje. Como sair dela? Não é com essas reformas que vão, a toque de caixa, atropelar os direitos, poucos direitos ainda respeitados dos trabalhadores. Agora vamos falar de outra crise. Com a crise econômica, o consumidor acabou gastando menos que o esperado neste Natal. A queda no setor varejista chegou a 4,8% na comparação com o mesmo período do ano passado. Duas pesquisas divulgadas hoje apontaram a queda do comércio na semana que antecedeu o Natal. De acordo com o SCPC, Serviço Central de Proteção ao Crédito, o varejo sofreu uma retração de 4,8% na comparação com o mesmo período do ano passado. No levantamento feito pela Associação Brasileira de Lojistas de Shopping Center, a queda foi de 3%. Outro dado divulgado apontou que pela primeira vez em 12 anos, o setor de shoppings teve saldo negativo. 18 mil lojas foram fechadas. Uma queda de quase 13% comparado ao ano passado. Os segmentos que mais sofreram com o Natal da crise foram os de móveis e artigos do lar, de tecnologia e comunicação e de eletrodomésticos. Em contrapartida, setores como o de cosméticos, de joias e calçados apresentaram alta. Os motivos apontados para essa queda no consumo do brasileiro são a diminuição de renda, a falta de crédito e o aumento do desemprego no país. Os consumidores não estão querendo contrair dívidas. Então houve uma retirada do mercado, que as pessoas pagam as dívidas, mas as dívidas não são contraídas. E a economia vive de crédito, vive de movimentação. Então o consumidor está muito reticente, o consumidor está muito consciente e realmente foi um Natal magro para todas as famílias. Comprou bem menos esse ano? Muito menos mesmo, só o básico. Só para as pessoas mais próximas é que a gente consegue comprar um presentinho, né? Acho que assim que a gente vê que não merece mais, a gente diminui, né?
E daqui a pouco, brasileiros escolhem a palavra que melhor define o ano de 2016. E ainda, equipes de busca resgatam corpos e partes da fuselagem do avião militar russo que caiu no Mar Negro. Qual palavra representa o ano de 2016? Essa pergunta é respondida todos os anos em vários países. E desta vez, brasileiros participaram da pesquisa e, entre tantas opções, elegeram uma que melhor sintetiza o ano que está terminando. Quem troca mensagens por aplicativos ou redes sociais sabe que, muitas vezes, aquela notícia alarmante é apenas um boato. Eu recebi sim, mas a maioria até já sei se é falsa ou não, até pela forma que é escrita, né? É, normalmente acontece bastante, né? Só que você tem que verificar suas fontes, né? A tecnologia facilitou a circulação de notícias falsas, que podem influenciar decisões. Não é à toa que americanos e ingleses escolheram como expressão do ano post-truth, que em português significa pós-verdade, boatos que pesam mais do que os fatos. E por aqui, que palavra resumiria 2016? Foi um ano complicado. A palavra seria complicada. Acho que corrupção, né? Foi a palavra que foi mais falada. Dificuldade. A edição mais recente do Vocabulário Ortográfico da Língua Portuguesa, o nosso dicionário oficial, feito pela Academia Brasileira de Letras, tem 381 mil verbetes. Entre essas milhares de palavras, uma foi escolhida para definir o ano que está acabando. Indignação recebeu voto de 4 em cada 10 brasileiros numa pesquisa feita com 1.000 pessoas por uma consultoria especializada em gestão de causas. Concorreu com desmoralização, bolhas, desafio e zika, que na gíria significa algo ruim e também é o nome do vírus transmitido pela picada do Aedes aegypti. Desafio por conta de tudo que a gente viveu. Bolha, bolha de opinião, o mundo vivendo em bolhas. Então, realmente, as 5 palavras finalistas escolhidas pelo corpo de jurados, já demonstrava que viria uma palavra de cunho negativo. No dicionário, a palavra campeã significa revolta, sentimento de oposição, de cólera, provocado por uma circunstância injusta, indigna ou revoltante. Para os brasileiros, 2016 teve motivos de sobra para essa escolha. Essa briga toda política, esses interesses, jogo de interesses, esses conchavos todos... O povo está um pouco pobre, então isso dá muita decepção para a gente. Nós temos muitos motivos para indignação, mas eu acho que a palavra legal para esse ano que está iniciando agora é esperança. O que você acha, Vila? Indignação aí é a representatividade do povo mesmo que se sente? Eu acho que isso. Eu acho que para mim foi um ano inesquecível. Só a derrota do projeto criminoso de poder que destruiu o Brasil, se o Brasil vive essa situação, isso tem pai, Lula, e tem mãe, Dilma, que produziu essa tragédia que nós vivemos. Não pense que os criminosos fizeram tudo e vão embora. Eles vão terminar na cadeia. Só haverá justiça no Brasil o dia que Lula, por exemplo, for preso em regime fechado. E ou será em 2017, pela graça do Senhor e da justiça e da pressão popular. Porque se não fosse a pressão das ruas, por isso que esse ano é inesquecível, a sociedade civil, pela primeira vez na história do Brasil, se auto-organizou contra o Estado e contra um projeto criminoso em especial e venceu. Quer dizer, só isso foi maravilhoso. Esse espírito de 2016, da indignação, da defesa do Brasil, daqueles que defenderam a bandeira frente ao ataque de criminosos, né? Especialmente o criminoso no morro de São Bernardo do Campo, foi uma vitória fabulosa. A palavra indignação é uma delas, impeachment é outra. Luta pela proclamar a República, algo que eu sempre digo aqui, porque o Deodoro, lembrando uma peça de teatro do Guarnieri, teve um grito parado no ar. Só anunciou a República, nunca proclamou. A proclamação vai ser feita por nós e nessa década. Portanto, esse ano é um ano difícil, claro, de crise econômica, claro, foi um projeto. O que eles assaltaram, só o Comperj, o Complexo Petrolífero do Rio de Janeiro, a Petrobras apresentou os dados, só ali a Petrobras perdeu 28 bilhões e 300 milhões de reais, só no Comperj. Agora, vocês imaginam que perdeu, o dinheiro sumiu? Não, foi para o exterior, porque o dinheiro está lá, né? E fora o que roubaram aqui. Quer dizer, foi um projeto, portanto, claro, de destruição. E quantas vezes eu disse aqui durante 6 anos no Jornal da Cultura que estavam roubando a Petrobras e identificava o chefe, o Lula, que agora já é penta réu, logo vai ser mais que o Palmeiras, Enéa réu tal, né?
e dizia, apontava qual era o problema. Então, esse foi um ano de indignação, é verdade, como disse um dos entrevistados, é um ano de esperança, como disse outro, é verdade, de rebelião da sociedade civil e de vitória da democracia. Ninguém abaixou a cabeça, ninguém teve medo de grito, de gente que tinha poder, que falava, nada. Foi a vitória das ruas, da democracia, da sociedade civil contra o Estado. Ayrton, você acha que a indignação é a palavra que mais transmite o que o brasileiro está sentindo, ou sentiu em relação ao que aconteceu esse ano? Não, eu diria que a palavra que pode caracterizar hoje a situação dos mais pobres é desespero. Desespero diante de uma política econômica que se mantém. Porque, veja, os banqueiros estão mandando nessa política desde que o Lula, até antes de Lula, mas com mais força, desde o primeiro governo Lula. O auge do milagre do governo Lula, onde os banqueiros nunca ganharam tanto. Os países nunca distribuíram renda como devia distribuir. Não houve nenhuma mudança na estrutura social do país. As reformas de base não se completaram, não foram sequer notícia. Isso tudo fez com que nós tivéssemos um período de atraso em termos de que podia ser o país hoje. Quero dizer hoje que a situação da a população brasileira, o povo está indignado, isso, indignação é uma coisa muito própria, né? Cada um fica indignado diante de uma situação X ou isso. Agora, nesse contexto que a política econômica brasileira nos leva ao desespero, onde é que está o dinheiro? O que os bancos fizeram, o que os banqueiros fizeram no Ministério da Fazenda, que fizeram com que fosse adotada taxas de juros a título de combater a inflação, que deram em nada? Os juros bancários, ninguém pode fazer negócio, ninguém pode pegar um crédito para comprar um palito. Porque senão vai pagar um juro que sabe-se lá se o neto dele vai poder responder por esses juros. Então, essa política é responsável pelo desespero da nação. O país tem saída, mas não na mão dos banqueiros. Enquanto eles continuarem com essa política econômica, enquanto não houver uma alteração, enquanto a ilegitimidade tiver como característica o Congresso Nacional, com as exceções de sempre, e olha, nós não estamos ainda diante de uma situação que vai se dar daqui a alguns meses, quando vier um novo retrato da corrupção, de como ela se estende, que setores ela atinge. E aí, então, eu quero ver onde vai parar, onde vai se buscar credibilidade para fazer propostas mesquinhas como essas, como se fez na Previdência, como se vai se fazer na hora da saúde e com essa restrição de dinheiro nas áreas fundamentais que esse teto que foi aprovado vai estabelecer. Tá certo. Depois de quase 20 dias foragido, o prefeito eleito de Osasco, na Grande São Paulo, Rogério Lins, do PTN, passou o feriado de Natal preso. Rogério Lins está preso na cadeia de Osasco. Ele se entregou ontem após retornar de uma viagem à Disney em Orlando. Lins e outros 13 vereadores do município paulista são suspeitos de contratar funcionários fantasmas para a Câmara Municipal. O esquema desviou 21 milhões de reais dos cofres públicos. Antes de se entregar, o prefeito eleito publicou um vídeo nas redes sociais negando as acusações. Dois policiais militares foram presos em Catanduvas, no oeste do Paraná, acusados de envolvimento em assaltos a caixas eletrônicos. Os PMs passariam informações privilegiadas para facilitar a ação dos assaltantes. A dupla vai responder por assalto e formação de quadrilha e deve ser expulsa da corporação. Criminosos virtuais têm usado um e-mail falso em nome dos Correios para obter informações e senhas. A mensagem fraudada pede dados da vítima para entrega de supostas encomendas. Os Correios orientam que e-mails solicitando senhas sejam ignorados. Vila, quer comentar a prisão do prefeito eleito de Osasco? Isso, olha, e nós temos vários prefeitos com ordem de prisão, aqui na Embu das Artes e outros são. Mas esse Rogério Lins é incrível, Ribeirão Preto, a dona Darcy Vera, que ela assaltou mais, em termos de per capita, ela roubou mais que o Sérgio Cabral, que eu fiz a conta, só dividiu que o Sérgio Cabral roubou pela população fluminense e o que ela roubou pela... E Ribeirão, hein? Nós não estamos falando de uma cidade, um assalto na antiga capital do café, que essa senhora assaltou com a maior
cara de pau. Agora, esse Rogério Lins é um cara de pau, né? A ordem de prisão dele foi no dia 6 de dezembro, no dia 6. Ele volta ao Brasil no dia 25. Ele estava vendo o Pluto, o Pateta, o Mickey, né? Os Irmãos Metralha, claro. Ele parou muito, parou na parte dos Irmãos Metralha, que ele mais gostou lá da Disney e tal, que são... Ele é o quinto, para os padrões lá de Osasco, ele é o quinto, Irmãos Metralha, e é um cara de pau. Agora, e Osasco já passou por problemas sérios em relação à gestão municipal, recente, porque quando a gente fala em problemas aqui em São Paulo, a mania de falar que é no Nordeste, bem longe daqui, né? Não, nós tivemos problemas, alguns anos atrás, seríssimos em Campinas. Puxa, Campinas é uma importante cidade, né? Importante um espaço político que teve tanta, desde a história da República, até uma longa história tal. Agora, esse episódio de Osasco e desse Rogério Lins é um cara de pau. Porque se ele não soubesse da notícia, hoje você, por WhatsApp, ele soube no próprio dia 6. Se fosse na época que o Joseph Conrad escreveu lá o Lorde Jim, que ficava 2 anos para esperar chegar o The Times para ir na Tailândia, não é o caso, né? Portanto, ele, agora eu quero ver, é um desrespeito à justiça. Vida, só uma parte, claro. Do seu raciocínio. Uma viagem à Disney custa barato? É uma família, né? Não foi sozinho, não foi o tamanho da família dele. Portanto, foi bonito. Pelo que me consta, uma viagem à Disney deve ficar em 14, 15 mil dólares, se for o pai, a mãe e o filho, ou o pai e a mãe, dependendo de quantos dias ficam lá. O salário do vereador de Osasco possibilita que se viaje para a Disney? Pode ser que ele seja um cara econômico, né? Tem esse lado, é um cara que poupa. Exatamente, viu? Ele tem toda a razão. Ele pensa da forma otimista, não ser negativo. Pode ser um exemplo para todos seguirem, que vão trabalhar como ele faz, podem levar os filhos à Disney. Agora, se ele sair da prisão ainda essa semana, ele toma posse? Se ele sair da prisão, ele não tem nenhuma condenação contra ele. Então, em princípio, se não houver... nenhum outro empecilho no currículo dele, na capivara dele, alguma outra coisa qualquer que comprometa, eu acho que ele toma posse. E depois, obviamente, perderá o mandato se ao final for condenado. Mas eu queria falar, Márcio, sobre a questão dos caixas eletrônicos. Eu vejo que o sistema financeiro é responsável por toda essa violência que se pratica nesses ambientes bancários que têm caixas eletrônicos desprotegidos. Ou seja, o povo que tem acesso, o usuário do banco, sim, tem acesso ao caixa, ele não tem nenhuma proteção, segurança, quando ele entra no estabelecimento bancário. Por que os bancos não adotam um mecanismo de segurança? Porque não tem lá agência de segurança em cada agência que tem o caixa eletrônico 24 horas. Onde um banco coloca um caixa eletrônico, ele está atraindo a criminalidade, que é muito organizada. Então, ele tem que botar o caixa eletrônico protegido para que a população que tem acesso possa usá-lo. Então, eu recomendaria até, se é possível furar esse cartel, que pelo menos um desses bancos do cartel, Banco do Brasil, Caixa, Banco Santander, Itaú, Bradesco, que façam pelo menos nessa área uma concorrência. Eu, por exemplo, se souber que o meu banco, o banco que eu tenho conta, ele tem lá segurança para eu usar o caixa eletrônico, eu não vou trabalhar com nenhum outro banco, vou trabalhar nesse que me dá segurança. Mas nem isso eles conseguem fazer. Eles não são diferentes em nada. A Câmara dos Vereadores de São Paulo divulga nota defendendo o aumento de salário dos parlamentares e alega que a casa não cometeu nenhuma irregularidade. O aumento foi suspenso por uma liminar da Justiça. O juiz que suspendeu o aumento, Alberto Alonso Munhoz, alegou que o reajuste viola a Lei de Responsabilidade Fiscal. A lei proíbe aumento de subsídios de ocupantes de cargos eletivos nos 180 dias que antecedem o fim do seu mandato. Numa sessão relâmpago, os vereadores aprovaram um aumento de 26%. O salário saltou de 15 mil para 19 mil reais. Foram 30 votos a favor e 11 contra. O vereador mais votado na última eleição, Eduardo Suplicy, quer que o aumento seja suspenso. Eu vou sugerir a bancada do Partido dos Trabalhadores não recorrer para a justiça com respeito à decisão tomada. A outra, o que então fazer ao longo dos próximos 4 anos com respeito à remuneração, examinando aquilo que prevê a lei. Hoje, a Câmara divulgou uma nota defendendo o aumento e informando que cumpriu a legislação vigente, inclusive a Lei de Responsabilidade Fiscal, como será demonstrado na Justiça.
Ayrton, esse reajuste viola ou não viola a lei de responsabilidade fiscal? Bom, se o magistrado que proferiu a decisão que anulou esse aumento, fundamentou nessa base, obviamente, eu não tive o cuidado de verificar na lei especificamente isso, mas, obviamente, o magistrado deve ter se fundamentado, senão a decisão dele cairá em segunda instância. Segundo ele, o artigo 18, não pode haver aumento do subsídio nos 180 dias que antecedem o fim dos mandatos. Então, o magistrado está mais que certo, não pode haver o aumento nesse período. Ocorre que o grande vício é deixar que vereadores estabeleçam os limites para os seus subsídios. Esse é um grande vício. Quando isso foi aprovado, foi um equívoco que nós praticamos. Digo nós, porque eu era deputado, era líder do partido na época em Brasília, e nós entendemos que não era o Congresso Nacional que tinha que fixar salário de vereador. Era sim os próprios vereadores, porque fiscalizados pela sociedade local, não teriam audácia de darem aumentos excessivos, de darem aumentos que são despropositais, porque a sociedade fiscalizaria. O contrário que aconteceu. Nas cidades menores, todas as famílias passaram a querer ter um vereador na casa para poder ter um salário a mais no rendimento da família. Então, eu acho que temos que ter uma outra política para definir salários, que não é essa de que os próprios interessados votem os seus aumentos ou o teto dos seus salários. Vila. É que todo mundo quer pegar... o dinheiro público é uma espécie... Vão aproveitar para saquear, né? A primeira remuneração de vereadores não devia existir, excepcionalmente só em cidades relativamente grandes, em que o exercício da vereança significa você deixar de lado o seu trabalho. Em pequenas cidades, que são as maiores partes dos municípios brasileiros, isso não ocorre. Portanto, não deveria ter qualquer remuneração, como não tiveram no passado, e não tão longínquo, não tinha remuneração tal. Em cidades maiores, em que você exige sessões diárias, e muitas vezes duas sessões por dia, depende, trabalhos de comissões, aí explicaria algum tipo de remuneração, mas não essa recebida aqui em São Paulo. Mas tudo que você tem oportunidade de puxar um dinheiro, mesmo quando você não precisa, você rouba. Eu, por exemplo, vendo os jornais, a elite política rouba, porque ela é ladra, grande parte dela. Vendo os jornais no final de semana, eu vi um dado estarrecedor que o senhor Luiz Inácio Lula da Silva, nesse ano, em setembro e outubro, só de gasolina, o que ele gastou, ele rodaria no mesmo posto que ele comprou, 240 quilômetros por dia. Em dois meses, nesses dois meses, pelo volume de gasolina, no mesmo posto, com notas fiscais, que ele apresentou e recebeu o dinheiro de volta do Estado, meu, seu, nosso, né? Ele rodou 14.280 quilômetros. 14 mil em dois meses, 280 quilômetros. E o Instituto Lula respondeu que foi visitas à periferia. 14.280 quilômetros em dois meses, que dá média de 240 quilômetros por dia. Ou seja, é ladrão. Então, todo mundo rouba. O vereador vai lá e, vamos lembrar, alguém fala assim, é o salário. Não é só o salário do vereador. Ele tem o número de assessores e os gastos que são dados ao gabinete, que ele usa os assessores como cabo eleitorais durante 4 anos. Então, agora, a Câmara Municipal de São Paulo é a maior do Brasil, tem 55. Ela tem de se dar o respeito. Não é possível que toda notícia sobre a Câmara sempre é desse tipo. É, no mínimo, imoral, não é? É imoral. Pode estar na lei. Pode ser legal. Da legalidade, mas né? É imoral. Não tem credibilidade para poder arbitrar os seus próprios salários. E o governo da Rússia afastou a hipótese de terrorismo na queda do avião que deixou 92 mortos no Mar Negro. 11 corpos foram resgatados nesta manhã e levados para Moscou. As equipes de buscas também encontraram destroços da aeronave e uma caixa preta a 27 metros de profundidade. O ministro dos Transportes, Maksim Sokolov, disse que as possíveis causas da queda são falha técnica ou um erro do piloto. Não descobrimos indícios ou dados que mostrem a possibilidade de um atentado ou sabotagem no voo, disse ele. O avião modelo T-154 do Ministério da Defesa russo levava cantores do Coral do Exército Vermelho, dançarinos, membros de uma orquestra e jornalistas para uma confraternização na véspera do Ano Novo na Síria, quando caiu no Mar Negro ontem à noite. A aeronave desapareceu 20 minutos após a decolagem. 92 pessoas que estavam a bordo morreram. O presidente Vladimir Putin decretou luto com as bandeiras hasteadas a meio mastro. Durante missa da festa de Santo Estevão, no Vaticano, o Papa Francisco rezou pelas vítimas do acidente e enviou condolências à Rússia. Ayrton, o governo russo descartou a possibilidade, a hipótese de atentado terrorista. É, ficou demonstrado que o avião tinha muito tempo de uso, já tinha sido recalcitrado várias vezes, certamente foi um acidente mesmo provocado por qualquer questão técnica do avião. Mas o que estavam esses
artistas que lamentavelmente perderam a vida, de onde vinham? Da Síria. O que tinham ido fazer lá? Que o governo Eles russo estavam mandou, indo, né, para a Síria. Para onde iam, quer dizer? Estavam indo para a Síria. Para a Síria. O que iriam fazer lá? Comemorar? O quê? Cantar em homenagem a quem? Fazer festa para quem? Para festejar o massacre que foi praticado contra o povo sírio? Por que o governo russo manda para lá esse avião com jovens artistas que devem levar alegria? Por quê? Para sustentar o humor da tropa naquele confronto desigual onde os sírios foram aniquilados pela potência maior que a União Soviética de um lado e as outras dos outros. Então, lamento pela morte, mas acho que o culpado de tudo isso é o governo da Rússia, que mantém esse tipo de apoio em nome a um governo que se mantém porque tem essa força ao seu lado e, de repente, cai no seu colo um peso como esse de ter a morte de muitos dos seus cidadãos num evento que deveria ser para comemorar uma vitória de Pirro, que, na verdade, foi o que aconteceu lá em Alepo. Vila, quer comentar? É uma tragédia. É se usar música... Na Guerra do Vietnã, por exemplo, tem momentos que o Armstrong lá tá cantando, lá, tal, todo alegre, feliz, pela tragédia. Isso acho que em 68. 68 foi um dos anos mais violentos da guerra, com a ofensiva do Tet. Né? Agora é uma tragédia. Agora, evidentemente, os que faleceram no avião, que eram do coral, não tem nenhuma responsabilidade na ação feita pela Rússia e feita pelas outras potências, né, que atacam e destroem essa tragédia que é a guerra civil na Síria e que vai terminar com a vitória do ditador, né, o Assad. Né? E se terminar, vai terminar dessa forma. Aquele que ele parecia que estava caindo há um ano e meio atrás, numa situação difícil, que ia se refugiar, tinha todas umas teorias e tal, ele conseguiu, graças ao apoio militar russo e tal, que é pesadíssimo, e a Rússia tem base naval também na Síria, né? E, infelizmente, a tragédia da Síria não vai se resolver a curto prazo. E as Nações Unidas não fazem nada, a Liga Árabe, que antigamente teve algum papel também, não. E a tragédia continua e a gente vê aquelas cenas tenebrosas, né? Daqui a pouco, o futuro da Operação Lava Jato. E ainda o premier Benjamin Netanyahu ameaça retaliar países que votaram pelo fim dos assentamentos em território palestino. O ano que está terminando ficará marcado pelo combate à corrupção. A Operação Lava Jato fecha 2016 com mais de 150 mandados de prisão cumpridos e prevê uma mudança significativa no cenário político do país. Desde que começou a investigar e prender políticos e empresários, a Operação Lava Jato caiu no gosto popular. Nós vamos pressionar até eles saírem, porque a Lava Jato não vai parar. Como o nome já diz, lavar, né? Tirar todo esse povo aí que está preocupado só em benefício próprio e levantar grana para ele mesmo. Na semana passada, Odebrecht assinou com autoridades do Brasil, Estados Unidos e Suíça mais um acordo de leniência. A empreiteira vai pagar multas bilionárias aos três países e detalhar como funcionava o esquema de corrupção. Mas isso é apenas uma parte da investigação. Até agora, os crimes envolvendo o pagamento de propina já chegam a 6,4 bilhões de reais. E só foram devolvidos à Petrobras cerca de 660 milhões de reais. 79 prisões preventivas e 103 prisões temporárias foram cumpridas. Uma delas, a do ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Ele é acusado de receber cerca de US$ 1,5 milhão em propina e guardar o dinheiro em contas na Suíça. A Operação Lava Jato chega em 2017 com o potencial de mudar ainda mais o cenário político do país. Ainda no primeiro trimestre, deve acontecer a homologação das delações dos 77 executivos da Odebrecht. Delatores da Lava Jato ainda colaboram com a Justiça Eleitoral no processo que investiga o recebimento de Caixa 2 na chapa Dilma Temer nas eleições de 2014. Para este cientista político, o maior desafio para os promotores da Lava Jato será enfrentar a pressão política para continuar as investigações. O grande teste no sentido de que ela vai continuar ou vai ter os seus efeitos garantidos junto ao judiciário se não houver um confronto com o sistema político. É o que espera essa professora, que foi aos últimos protestos a favor da Operação Lava Jato em São Paulo. Vai ser um ano difícil porque desde que
começou esse processo, é uma caixa de Pandora, está saindo, descobrindo mais e mais jogadas, mais e mais maneiras de sugar o dinheiro público e encher os bolsos das pessoas que estão no poder. Vila, você acha que o respaldo popular é suficiente para garantir a continuidade da Lava Jato em 2017? Ou vai... É importantíssimo, né? Que é a pressão popular que garante a Lava Jato. E ela vai continuar até o final, né? Os documentos, por exemplo, revelados nos Estados Unidos, e como é rápida a justiça americana e transparente, hein? Dá um exemplo para nós, inclusive, aqui, né? Nós já vimos os documentos divulgados a semana passada, tal, já está a identificação, quem é o número um, quem é o número dois. O número um é o Lula, claro, é o chefe da quadrilha, o comandante máximo da organização criminosa, como bem diz o Deltan Dallagnol, né? E aí foi tudo apresentando. Agora é a nossa pressão que vai permitir a pressão popular que ela vá até o final. Agora é necessário, ao mesmo tempo, criar mecanismos para que isso não se repita, né? Aí o professor Modesto Carvalhosa tem uma contribuição importantíssima e redigiu um projeto que ele encaminhou ao Senado, que vai ser apresentado pelo senador Cássio Cunha Lima, já foi, que é a relação que tem, por exemplo, nos Estados Unidos, né? A empreiteira contrata a obra pública, então entre a empreiteira e o Estado há uma companhia seguradora. A relação passa pela companhia seguradora. Isso é fundamental, quer dizer, essa relação direta Estado-empreiteira chega... Não adianta mudar as personagens do Estado, a estrutura é corrupta. Então, a mediação dessa companhia de seguro, que é ela que vai ver se efetivamente os prazos estão sendo cumpridos, etc., é fundamental, né? E até se na obra, que é uma coisa que eu sempre penso, se eles roubaram tanto dinheiro, será que o memorial descritivo foi cumprido na obra? Né? Uma usina hidrelétrica, será que colocaram a quantidade X de cimento, o aço é aquele dito, e assim por diante? Eles roubam tudo, eles podem, o memorial descritivo, ter também feito desviado, né? Colocado produtos de qualidade inferior. Então, eu acho que a Lava Jato segue, é fundamental. Agora, precisamos criar mecanismos, e essa proposta do professor Modesto Carvalhosa é muito importante para que isso não se repita. Mecanismos modernos, aprender com os outros países as boas lições e aplicá-las aqui no Brasil. De 6,4 bilhões desviados até agora descobertos, devolvidos 660 milhões. É pouco ainda, né? Bom, eu diria pouco, mas é o começo. Eu espero que não seja interrompido esse começo, que agora possa ser recuperado muito mais dinheiro. Contribuição do professor Modesto Carvalhosa é uma contribuição fantástica. O que eu já disse ao professor é o seguinte, será que existirão seguradoras isentas? Seguradora compõe o sistema financeiro. Será que existirão isentas? Esse é o grande desafio, professor, que eu vejo pela frente. Porque nos Estados Unidos funciona. As seguradoras fiscalizam o andamento das obras, medem as obras, sabem quanto põe de cimento, enfim, de ferro, certo? Numa rodovia, numa via pública. Aqui, nós teríamos essa seguradora? Oxalá tenhamos. Se não tivermos, podemos até importar, abrir um mercado para que venham seguradoras que não tenham esses antecedentes. Mas eu queria falar uma coisa só, Márcio, que me ocorreu agora. Diante dessa denúncia, dessa estrutura da Odebrecht, eu fico imaginando uma coisa antiga. Quem nasceu primeiro, o ovo ou a galinha? Quem nasceu primeiro, corruptor ou corrupto? O que me parece, até então eu tinha uma dúvida, porque é o diretor da empresa, é o político, é o corrupto que vai praticar corrupção com um empresário corrupto, que corrompe o empresário, ou é o empresário que corrompe o político ou o diretor de empresa pública, etc., etc. Eu estou convencido agora que, dado o porte dessa estrutura, essa estrutura corruptora, eu acho que a estrutura corruptora que da Odebrecht atingiu esses níveis, nas outras atingiu níveis semelhantes, menores, mas semelhantes. E esta sim, eu há muito tempo disse aqui nesse programa, no programa da TV Cultura, vamos atrás das empreiteiras de obras públicas, que lá nós vamos ver. Isso foi feito, está sendo feito, estamos desmanchando isso. Agora, eu vou dizer agora aqui, vamos atrás dessa estrutura bancária. Vamos saber quem são os homens que integram o Copom, que define a política de juros. Vamos saber se eles são eleitos, quem dá mandato a eles. Temos que mexer nesse nicho para poder verificar como é que as decisões são tomadas nesse país. Um dado só, eu vi há pouco que 31 bilhões do Fundo de Garantia dos Trabalhadores vai ser liberado para os trabalhadores agora. Sabem antes como é que podia ser liberado? Desde que fosse para pagar a dívida bancária. Identificados os dois rapazes que mataram um vendedor ambulante dentro de uma estação de metrô em São Paulo.
O ambulante Luiz Carlos Ruas, de 54 anos, foi espancado até a morte após defender um travesti que era agredido por dois rapazes. O crime aconteceu dentro da estação Pedro II do metrô, no centro da cidade de São Paulo, ontem à noite. Os dois rapazes são primos e aparecem no vídeo vestindo bermudas brancas e camisetas pretas. O advogado dos agressores entrou em contato com a polícia e prometeu entregar os dois amanhã. A defesa afirma que os suspeitos não são skinheads, grupo conhecido pela violência e intolerância, mas não explicou o motivo da perseguição ao travesti. Entrou em vigor hoje no Japão a lei que legaliza a abertura de cassinos. A nova lei defendida pelo partido do primeiro-ministro Shinzo Abe vai permitir os jogos em cassinos dentro de resorts, hotéis e complexos de lazer. A legalização dos jogos de azar tem como objetivo atrair turistas estrangeiros. A oposição japonesa acredita que a abertura de cassinos pode colocar em risco a segurança pública e criar uma legião de viciados em apostas. O ministro da Fazenda e Finanças da Argentina, Alfonso Pratigai, renunciou hoje a pedido do presidente Maurício Macri. Em entrevista coletiva, o chefe de gabinete, Marcos Penha, disse que a pasta será dividida em duas e Pratigai será substituído por Nicolas Dujovne, que será ministro da Fazenda, enquanto Luiz Caputo assumirá o Ministério de Finanças. Apesar de ser responsável pelos principais avanços do primeiro ano de gestão de Macri, Pratigai e o presidente vinham discordando em pontos importantes da política econômica do país. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, convocou o embaixador americano e representantes de 12 países que votaram a favor de uma resolução condenando os assentamentos israelenses em territórios palestinos. O premier ainda ordenou a redução da cooperação com essas nações e subiu o tom contra os Estados Unidos, principal aliado de Israel, e acusou o presidente Barack Obama de ter orquestrado o projeto de resolução. Na última sexta-feira, a abstenção norte-americana permitiu a aprovação no Conselho de Segurança da ONU do documento, exigindo a suspensão imediata da construção de assentamentos na Cisjordânia, considerados ilegais pela primeira vez. Vila. Bem, é um negócio complicado. O Oriente Médio é uma coisa complicadérrima e não é de hoje. Quem passa pela antiguidade e vê tudo o que aconteceu lá sabe que tem problemas que vêm desde no século 6, 7, 8, antes de Cristo. Portanto, não é questão nova, não é uma criação do imperialismo, etc. É uma questão muito longa tal. E enorme divergência que há, por exemplo, entre os países de maioria muçulmana. Basta ver os problemas antigos que vêm dos médios, dos persas, por exemplo, com a região da Península Arábica e por aí vai. Nós ficaremos 3 horas falando nisso. A história é muito longa. Agora, a questão do Oriente Média hoje é muito mais do que a questão entre Israel e Palestina, que é um problema grave, né? É bom lembrar que o governo da Palestina só governa a Cisjordânia, não governa a faixa de Gaza, que está sob o domínio do Hamas há anos, anos, anos e anos e anos. Então, você tem dois governos na prática palestina. Agora, para resolver essa questão, é muito complicada. Passa pela redefinição hoje do mapa político do Oriente Médio. É absurdo o Kurdistão, os curdos, que são cerca de 25 milhões, alguns falam em 30 milhões, que é a maior nacionalidade sem Estado. Tem de nascer o Kurdistão. A pergunta é, aonde vai nascer? Na Turquia? É impossível. No Iraque? Pode ser, numa federação. Na Síria? Improvável tal. Então, tem questões que são muito complicadas. O importante de discutir o Oriente Médio é sair do panfleto e a discussão histórica e a questão complexa que existe. Eu sempre destaco, apesar disso tudo, dessas bobagens dito aí pelo primeiro-ministro de Israel, ele foi eleito. Aonde há eleição nos países vizinhos? A única democracia, com todos que têm defeitos, a única democracia no Oriente Médio é Israel. E é importante destacar que o embaixador de Israel no Brasil não é um judeu, é um druso. Imagina um embaixador persa aqui que não tivesse origem persa, do Irã, né? Para dar um exemplo, podia falar da Arábia Saudita, podia citar o Egito, etc. Tal. Então, a questão é muito complicada, exige uma reunião internacional e não vai se resolver a curto prazo. Pode colocar 20 anos para resolver, se é que resolve. Ayrton. Olha, é preciso ter respeito, você sabe que é um assentamento. Assentamento é uma cidade militarizada,
É uma cidade cercada, que é implantada dentro de um território onde vivem os palestinos. Por muitos e muitos milhares de anos vivem lá. Então, trata-se de uma ocupação militar. Israel tem duas caras, a meu ver. Eu que estive lá várias vezes. A Israel de Tel Aviv, a Israel dos jornais livres, a Israel do parlamento, é uma coisa. Agora, o comando militar dos territórios ocupados é um doi-code que funciona contra os palestinos. Significa, ninguém tem direito, a violência se implanta toda vez que há qualquer tipo de rebelião e isso não pode acontecer. O governo dos Estados Unidos, pela primeira vez, se abstém. E com isso faz com que passe no Conselho de Segurança uma resolução. Não pode construir essas cidades fortificadas em territórios palestinos. O que está querendo esse primeiro-ministro? Levar Israel a ter necessariamente um regime de apartheid? Ou um Estado binacional onde será descaracterizado o Estado judeu? O que pretende ele? E agora, que afronta? Ele vai agora, Israel vai agora, contra 12 dos países que votaram, mover sanções? Mas será que esse Trump tem tanta força assim e esse Netanyahu está tão articulado com ele? Só pode ser dois malucos. Daqui a pouco, fãs de George Michael dão adeus ao cantor que morreu aos 53 anos. Fãs prestaram homenagens ao cantor pop George Michael, que morreu ontem aos 53 anos. Desde a madrugada, fãs foram até a casa de campo de George Michael em Oxfordshire e também na residência dele em Londres. Os dois locais viraram pontos de peregrinação e receberam flores, velas e mensagens carinhosas. A vizinha dele, em Oxfordshire, contou que conheceu George num restaurante da cidade e se emocionou com a lembrança. Numa rede social, o cantor e compositor Elton John disse que estava em choque e escreveu que George era um dos seres humanos mais generosos que conheceu. Os cantores Bryan Adams e Madonna lamentaram a morte do astro pop. O empresário do cantor disse que George Michael morreu de uma insuficiência cardíaca e foi encontrado deitado na cama ontem à tarde, horário local. George Michael começou a fazer sucesso nos anos 80 com o dueto Ram. E em 1986 iniciou uma bem-sucedida carreira solo. Em 1987, lançou o álbum Faith, que vendeu 20 milhões de cópias e é considerado um dos mais importantes da música pop. No início dos anos 90, ele superou todas as expectativas com a música Freedom, que virou uma espécie de hino da década. Nas quase 3 décadas de carreira, George Michael vendeu mais de 100 milhões de álbuns. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Muito obrigada pela presença de vocês e um feliz ano novo para os dois. Lamentamos a perda, né? Pois é. Inscreva-se no nosso canal do YouTube e tenha acesso a todo o conteúdo do Jornal da Cultura. Anote aí, youtube.com.br/jornalismo TV Cultura. Uma boa noite para você e até amanhã.